A alimentação escolar impacta de forma positiva a cadeia produtiva de alimentos. A inclusão de gêneros alimentícios cultivados por agricultores familiares nos cardápios escolares é fundamental para a oferta de alimentos diversificados e regionais, melhorando a qualidade de vida dessas famílias e a sustentabilidade ambiental. O fortalecimento da agricultura familiar é uma das diretrizes do Programa Nacional de Alimentação Escolar, priorizando os produtores locais, os assentados de reforma agrária e as comunidades quilombolas e indígenas. A produção agroecológica também é valorizada e, nesse sentido, o município de São Paulo ousou em seu compromisso de incluí-la na alimentação escolar por meio de uma lei municipal. Com o advento dos projetos da agricultura familiar, hoje esse produtor ele tá atendido, ele está satisfeito, ele está recebendo um preço justo pelo seu produto, pela sua produção. Enfim, ele veio a sanar essas dificuldades que o produtor tem no mercado convencional e colocar esse produtor de novo no mercado.